abrir os compartimentos superiores, lembre-se de levar seus pertences trazidos a bordo da aeronave. Não use o seu celular no caminho até o aeroporto, só fume nas áreas permitidas. As conexões serão direcionadas pelo nosso time de Campina Grande. Não deixe de ganhar os pontos deste voo. Cadastre-se no Pro Azul enviando o número do seu CPF via SMS para 26990. Desejamos que